O que há do lado de lá, do outro lado, o que é que há? Do lado de lá da praça que separa o lado de cá. Será que o outro lado é muito diferente? O que será que há lá? Ou será que é simplesmente a outra metade do lado de cá? Mas enquanto uns constroem muros, outros constroem pontes. Uns preferem guerra, outros paz e amor, seja de que lado for.